Bom, então vamos dar início ao nosso webinar, né? Então, quando a gente fala de topologias de instalação, a gente está muito mais voltado a instalações maiores, né? A gente sai um pouquinho das instalações fotovoltaicas, que tem capacidade instalada menor, né? Por conta mais das limitações que a gente tem de telhado, né? A maioria dessas instalações são rooftop, né? Instaladas no telhado, e a gente tem essa restrição de área para fazer essas instalações. Então, a gente vai voltar muito, né, para as instalações comerciais, né? Áreas maiores, mais livres, e que tem muito foco em retorno financeiro, tá certo? Quando a gente fala desses projetos comerciais, né, esses empreendimentos, a gente acaba entrando muito na área de análise de projetos, né? Essa parte mais econômica, né, de administrativa. Então, quem já fez alguns cursos aí de administração, economia, um MBA na área, enfim, vai se familiarizar muito com os conceitos básicos que a gente vai apresentar nesse primeiro momento, tá certo? Porque como essa a questão de instalações, projetos comerciais, né, a gente não pode abrir mão de não falar sobre esses temas, tá certo? Então, quando a gente fala de projetos de empreendimentos, né, a gente normalmente sempre vai falar de custos, investimentos, retornos, né? Então, aqui a gente traz alguns conceitos básicos desse tema, né, de análise econômica de projetos. Quando a gente está buscando fazer um empreendimento comercial, né, a gente sempre tenta buscar os menores custos possíveis, né? Acho que todo mundo quer fazer um projeto com os menores custos. Quando a gente entra nessa área de análise de projetos, né, muitas siglas são em inglês, né? Já vou antecipar para vocês aqui, isso vai se repetir ao longo dessa primeira parte da apresentação, né? Então, existe o chamado TCO, que é o custo total de propriedade, tá? Então, esse é o primeiro conceito que a gente quer trazer para vocês e é isso que a gente quer manter o mínimo possível nos nossos projetos, tá? TCO, vem do inglês, Total Cost of Ownership. A gente quis manter essas siglas aqui em inglês mesmo, porque caso vocês queiram buscar alguma outra referência, né, fazer um estudo, buscar outras fontes, né, essas siglas realmente são as que são utilizadas, né? A gente não encontra siglas em português nesse tema, então é um pouquinho mais difícil, tá certo? Então, o custo total de propriedade é o custo que você tem ao longo da vida útil do seu empreendimento. Então, a gente inclui os custos iniciais, né, para levantar o projeto, e todos os custos que a gente tem ao longo da vida útil, tá bom? A gente pode até fazer algumas associações aí com que não sejam de projetos, né? Por exemplo, se a gente pega, sei lá, um carro, né? A gente tem o nosso custo inicial para comprar um carro e depois tem o custo para a gente manter aquele veículo, né? Custo de gasolina, de revisão, de manutenção, de peças, enfim, de limpeza. Então, isso são custos variáveis e a soma desses custos ao longo da vida útil do meu carro é o TCO, é o custo total de propriedade, tá bom? Atrelado a isso aí, ao projeto, né, que a gente tem, ao empreendimento, a gente sempre busca ter o maior retorno sobre investimento, certo? Como eu estou investindo, meu projeto é um projeto comercial, eu preciso ter um lucro. Acho que qualquer empreendimento hoje visa buscar o lucro, né? Então, todo empreendimento vai também buscar o maior retorno sobre aquele investimento inicial que você aportou no seu projeto. Então, isso a gente chama de ROI, que também é uma sigla em inglês, né? Return over Investment. Se a gente for pensar na mesma analogia, né, do carro, da manutenção, enfim, se esse carro é utilizado para uma renda, sei lá, se é um motorista de aplicativo, por exemplo, ele vai ter os custos, né, de investimento que ele teve inicialmente, né, para alugar o carro, para manter o carro, e a receita que ele vai ter ao longo de toda a vida útil do carro é o retorno sobre o investimento, certo? Beleza, então aqui a gente já tem o segundo conceito aqui de projetos comerciais, tá? O que a gente busca também é sempre ter paybacks mais rápidos. Né? Payback é o tempo aí que determina, né, a transição entre uma faixa de prejuízo e uma faixa de lucro. Então, como a gente tem que aportar inicialmente em um projeto, né, fazer esse aporte financeiro no projeto, a gente tem que ter um tempo para pagar esse investimento inicial. Então, esse tempo que a gente demora para cobrir esses custos iniciais chama de payback. Tá? Para projetos fotovoltaicos, né, isso ficou mais evidenciado depois da regulação 482, né, isso se tornou mais aplicável. E através da regulação 482,
foi possível a gente ter o abatimento, né, em conta de luz, a gente ter a compensação de créditos, né, em faturas de energia, né? Então, através da Regulação 482 que a gente conseguiu ter estabelecido um payback consolidado, né? Hoje está em muita discussão, né, a questão de mudança dessa compensação, né, mudança do crédito da energia fotovoltaica, mas hoje a gente está ainda com esse crédito um para um. Depois que tiver a mudança, com certeza um dia vai ocorrer, a gente tem que buscar outras alternativas para otimizar esse payback, né? A Frone já trouxe vários webinários citando essas soluções, né? Vocês podem conferir esses webinários no nosso canal do YouTube, tá bom, gente? Então, aqui, payback, a gente sempre quer ter esse período mais antecipado possível para a gente sair da zona de prejuízo e entrar na zona de lucro, certo? E sempre buscando ter maiores rendimentos. Então, aqui a gente pode interpretar de duas maneiras esses rendimentos, né? Eles podem ser rendimentos financeiros, né? Para aí a gente consegue englobar todos os projetos, os empreendimentos comerciais, né? Aí seria uma questão de maior margem de lucro, né? A maior porcentagem de margem. E quando a gente foca mais no fotovoltaico, esses rendimentos também podem ser interpretados de rendimentos energéticos, né? A gente tem uma eficiência maior da nossa usina, que também vai trazer paybacks mais rápidos, porque eu vou gerar mais energia, vou ter maior retorno sobre investimento. O TCO talvez não altere, né? Mas a gente consegue otimizar ainda o nosso retorno financeiro com maiores rendimentos energéticos. Tá bom, gente? Então, esses aqui são quatro conceitos que permeiam aí a análise de projetos. Isso para qualquer tipo de projeto, seja ele elétrico, civil, enfim, residencial, qualquer tipo de projeto, né? Mas quando a gente vai focar para o nosso estudo, a gente vai abordar mais o TCO, tá? Então, a gente vai analisar bastante esse cara aqui. É aqui que a gente vai encontrar a gente vai encontrar soluções para reduzir os custos da nossa instalação fotovoltaica, da nossa usina, tá certo? Então, vamos lá. O que que é esse TCO? O TCO, ele é composto por duas componentes, como eu falei para vocês. Lembrando do carro lá, eu tenho investimento inicial e tenho um custo de operação. Então, é exatamente isso que compõe o TCO. O que a gente chama de CAPEX também, siglas em inglês aqui, tá, gente? É o Capital Expenditures. E a gente tem o OPEX, que é o Operational Expenditures, né? Então, o custo de capital e o custo de operação. Isso tudo nos dá o TCO, que é o custo total de propriedade, tá? É importante a gente mencionar essas duas componentes, porque quando a gente fala de inversores, a seleção, a escolha da tecnologia do seu inversor, das funcionalidades do seu inversor e os benefícios que eles trazem, podem refletir diretamente na redução desses custos, tá? E é disso aqui que a gente vai falar hoje, tá? Especificamente nesse webinar, a gente vai falar sobre o CAPEX exclusivamente, tá? Mas o OPEX, ele é diretamente relacionado com o inversor que você seleciona também. Então, aqui no OPEX, a gente encontra um potencial de economia muito grande também, só pela seleção do seu inversor, só pela tecnologia do seu inversor, tá certo? Mas hoje a gente vai abordar a questão do CAPEX, né? O CAPEX, que é o CAPEX, que é o custo inicial que a gente tem para levantar a nossa usina fotovoltaica, tá bom? Beleza, gente. Então, o CAPEX, ele também tem suas componentes, tá? Ele tem algumas fatias que compõem esse custo total inicial para levantar a nossa usina. Certo? Então, essas são as fatias que a gente tem do CAPEX, tá? Então, você vê que ela está distribuída dessa maneira em quatro quesitos, né? Quatro frentes, tá? E quais são elas? Bom, eu tenho 44% em módulos, então 44% do meu custo inicial é somente em módulos. Isso falando de usinas fotovoltaicas comerciais, tá? Nível comercial, tá bom, gente? Então, 44% do meu custo inicial é referente aos módulos. São referentes aos módulos, tá? 33% é referente a esse BOS, né? Eu vou falar um pouquinho mais detalhado deles no próximo slide, tá? Mas é uma fatia também bem considerável, né? 14% do meu custo inicial vai ser mão de obra. Então, aí, toda mão de obra que você emprega mesmo para levantar a sua usina, né? A empreiteira, os instaladores elétricos, a parte
a civil, toda a mão de obra que você instala, você emprega, vai ser representado por esses 14% no CAPEX. Tá? E no final, a gente tem 9% que é inversor. Então, somente 9% do meu custo inicial é representado pelo inversor. Então, normalmente, você, se você opta sempre por um inversor mais barato, talvez você não está tendo a real economia possível no seu sistema, porque a fatia que ele leva em consideração no custo é a mais baixa. Tá? E como eu falei, a escolha do seu inversor, o tipo de tecnologia que ele utiliza, os benefícios que ele traz para você, pode refletir diretamente em outras partes da composição do seu custo. E é nisso que a gente entra no BOS. Porque o BOS, o que que é? BOS também é outra sigla em inglês, tá bom, gente? É o Balance of Systems. Tá? É tudo aquilo que a gente utiliza na nossa usina fotovoltaica que não é inversor e nem módulo. Ou seja, é tudo para fazer a conexão e a funcionalidade da usina. Tá? Então, as fatias são muito parecidas, né, do que o outro slide. Só que aqui a gente tem 40% em conexões com a rede. Então, o maior custo aqui vai ser transformadores, principalmente. Tá? 30% referente às estruturas. Então, a estrutura realmente para fixação, né, dos módulos. A gente não vai só jogar o módulo no chão, né? Ele tem que ter a estrutura adequada para isso. Ok? Se a gente utilizar um tracker, né, para fazer o rastreio, né, do sol, essa composição vai mudar um pouco, tá bom, gente? Mas o conceito é o mesmo, certo? A gente tem 21% atrelado a cabeamento e conexões, né? Aqui também entra string box, tá? E 9% de bandejamento de cabos. Então, essa aqui é a composição dos custos do Balance of System. E através dessa área aqui que a gente vai conseguir gerar as maiores economias, tá? E o maior potencial de economia está na parte de cabeamento e conexões, tá bom? Então, é através. Por quê? A escolha do nosso inversor, novamente, tá? Repetindo. Vai influenciar diretamente no tipo de cabo que você utiliza, no tipo de string box que você utiliza, na quantidade de cabeamento, enfim, isso tudo vai ser influenciado pela escolha do inversor, porque é ele que faz a conexão dos dois lados, né? Do lado CC e do lado CA, tá bom? Então, no BOS que a gente encontra esse potencial de economia, tá certo? E é aqui que a gente colocou, é nisso aqui que a gente vai trabalhar esse estudo hoje sobre topologias, tá? Por quê? O que vai definir as duas variantes, né, é a topologia. A sua maior economia é a topologia de instalação do seu inversor, tá? Então, a economia do BOS é através da flexibilidade do sistema, por isso que o seu inversor tem que lhe permitir instalar de diversas maneiras, para você ter essa vantagem e essa possível escolha na hora da instalação do seu inversor, tá? Então, a gente pode trabalhar com topologias centralizadas. A topologia centralizada é quando o meu inversor ele é instalado próximo, eu tenho menores distâncias entre o inversor e o padrão de entrega de energia da concessionária. Então, eu estou mais próximo do meu transformador. Isso é muito comum em usinas, né, que os inversores eles ficam instalados num skid. Então, todos ficam concentrados em um ponto na usina, um ponto central. Tá? Então, aqui eu utilizo. Eu tenho menor distância até o padrão de entrega da concessionária. Tá? A outra topologia que a gente pode trabalhar é a topologia descentralizada. Ok? Nessa topologia descentralizada, eu tenho menores distâncias entre o módulo e o inversor. É muito comum também ver esse tipo de topologia instalar o inversor instalado diretamente na estrutura dos módulos, né? Acho que muita gente já viu que você cria um abrigo do sol por conta da sombra que é gerada abaixo dos módulos, né? Então, eles já ficam quase que abrigados. E você tem menores distâncias entre o módulo e o inversor. Então, você acaba utilizando o maior cabo de corrente alternado para levar até o painel CA, o ponto de entrega para a distribuidora. Tá certo? Então, essas duas topologias vão garantir para a gente a utilização de materiais diferentes, tá? O que seria isso? Basicamente, menor quantidade de componentes referente à string box, tá? Ou escolha de cabos diferenciados. Uma topologia eu vou utilizar mais cabos de corrente contínua,
Outra topologia, eu vou utilizar mais cabos de corrente alternada. Tá? E é nesse quesito aqui que a gente trabalhou o nosso estudo. A gente avaliar esses custos de cabeamento e string box para ambos as situações. Certo? Lembrando que isso é possível com o inversor Fronius, né, porque ele já tem essa string box integrada, já tem uma tecnologia propícia para isso. Né? Outros inversores do mercado, talvez você não teria essa diferença que é gerada de custos de uma topologia para outra. Tá bom, gente? Eu vou colocar aqui para vocês o primeiro quiz, tá? Só para a gente poder fazer uma pausinha aqui, eu ver as perguntas, tá? Então, vocês estão vendo aqui na tela. Deixa eu verificar se eu ainda sei usar isso aqui, gente. O pessoal tá vendo aí na tela o. Sim, Thiago, tá todo mundo vendo aqui. Beleza. Então aqui a gente já tem o pessoal votando, tá? Então a pergunta, essa aí que está na tela para vocês, né? Quais os custos de uma instalação fotovoltaica podem ser afetadas diretamente pela seleção do seu inversor? Questão A é transformador, questão B, a alternativa B, né? Módulos. C, cabeamento e conexões, ou D, a escolha do inversor não interfere nos outros custos. Tá? Então, o pessoal está votando aí, deixar mais um minutinho enquanto eu vejo a área de perguntas aqui que vocês estão participando, tá bom, gente? Então, Thiago, até veio uma pergunta aqui do Sérgio Furuta, né? Até respondi aqui para ele agora. Ele questionando sobre a questão da mão de obra, né? Desculpa, o custo do projeto, né? Se entra na mão de obra. O custo do projeto já seria parte do CAPEX, né? Já não entraria nessa parte de mão de obra, né? Exatamente, né? Porque o custo do projeto em si, né, não conta só material, né? Você precisa ter alguém para fazer a instalação, fazer conexão elétrica, né? A parte civil também, em alguns casos, quando a gente fala de usina, né, a parte civil ela é muito alta, né? Talvez essa parte civil não é contabilizada para projetos residenciais, tá? Mas quando a gente entra em projetos maiores de usinas, né, às vezes é preciso fazer alguns trilhos, né, para fazer a fixação das estruturas, às vezes a casa de inversores para instalação centralizada. Então, toda essa mão de obra deve ser contabilizada também para o seu projeto, ok? Isso para a mão de Legal. obra para levantar a usina, tá bom, gente? Aí sim faz parte do CAPEX. É isso aí. Não, e é legal porque, com certeza, isso é uma das dificuldades que os instaladores menores enfrentam quando pegam ali o primeiro projeto maior, né, a primeira usina, né, que está acostumado a fazer mais projetos residenciais e tem que partir ali para um projeto maior, né? Então tem que tomar cuidado com esses. Com esses pontos aí que o Thiago está ilustrando, né? Exatamente. Então, o pessoal já deu quase 70%. Não sei se o pessoal está conseguindo votar direito, mas a gente já pode fechar aqui a votação para a gente não estender tanto, né? Esse webinar, gente, ele vai ser bem sucinto, né? Ele é bem direto, que é basicamente um estudo de caso aqui que a gente desenvolveu, né? A gente não vai se estender tanto hoje no horário, tá? Mas a gente quer deixar um pouquinho mais dinâmico, né? E vamos fechar aqui a nossa votação, né? O nosso quiz. E ver como ficou aqui as respostas, né? Vocês viram aí que a maioria respondeu cabeamento e conexões, né? E exatamente isso que é onde a gente encontra onde esse quesito, né, é o que é mais afetado pela seleção do inversor, certo? Principalmente o nosso inversor, né, que tem a string box integrada, é um componente a menos que a gente pode utilizar, certo? Os módulos, pessoal que respondeu módulos, né, o módulo realmente não vai alterar conforme o inversor, né? Os inversores, eles têm essa liberdade de poder serem utilizados com qualquer tipo de módulo hoje, né? Qualquer tipo de tecnologia de módulos, porque no final o que o inversor vai ler é basicamente a corrente contínua, é a tensão de corrente contínua, né, do lado dos módulos. Então isso não vai alterar tanto, tá? Transformadores também não é, o pessoal deve ter se confundido aí, mas não é
não vai ser afetado pela seleção do inversor, porque a potência de saída, né, de uma usina sempre vai ser a mesma. Se a gente seta nessa potência de saída, a seleção do transformador não vai sofrer tanto com a seleção do inversor. Tá bom, gente? Então, aqui, realmente, quem selecionou aqui o cabeamento e conexões foi correto, tá certo? Então, vamos lá, gente. Então, só para dar continuidade aqui, então, aqui, a gente agora entra nas topologias dos sistemas comerciais, certo? A gente já falou que a gente vai trabalhar em duas topologias e cada uma delas vai ter vantagens e desvantagens, tá? Em relação aos custos de cabeamento string box, certo? Então, aqui a gente vai explorar um pouquinho mais, entender, né, contextualizar essas duas topologias numa instalação fotovoltaica, tá bom? A primeira delas, como eu falei, né, a topologia centralizada, certo? Para quem trabalha só com sistemas residenciais, talvez não tenha visualizado isso também no outro slide que eu comentei, tá? Mas quando a gente tem instalações maiores, né, usinas, a gente pode trabalhar em ambas, tá? Então, aqui a gente tem o nosso conjunto de módulos, né, as nossas strings, o nosso arranjo fotovoltaico. Esses arranjos são conectados a uma string box que são conduzidos até o nosso inversor fotovoltaico, né? Aqui a gente está ilustrando o inversor Fronius Eco e o Simo, né? Porque ambos têm essa possibilidade de receberem, de serem aplicados em ambas as topologias, tá? Então, numa situação centralizada, todos os inversores estão no mesmo local, tá? Então, eles estão todos próximos e mais próximos do painel CA e do transformador, que é o ponto de entrega para a concessionária, tá certo? Então, essa aqui é a topologia centralizada. Então, nessa topologia centralizada, eu posso utilizar mais, na verdade, eu utilizo mais cabos de corrente contínua. Então, eu conduzo da string box até o meu inversor cabos de corrente contínua, tá certo? Ao passo que, na topologia descentralizada, aí a gente tem um outro cenário. A gente tem nosso arranjo fotovoltaico, vi que os módulos realmente não mudam, né? Então, eles não vão ser afetados, né, pela escolha do inversor. E esses módulos, esse meu conjunto de strings, são conectados diretamente no meu inversor. Por quê? O meu inversor Eco, ele já tem integrado uma string box internamente. Então, eu tenho essa possibilidade sem ter uma string box externa para fazer essa conexão. Então, eu conectando todos os meus módulos, as minhas strings a esse inversor, né, respeitando a quantidade de strings por inversor, né, eu conduzo na saída dele cabos de corrente alternada até o meu painel PA e depois faz a conexão com a concessionária. Tá? Então, essa aqui é a ilustração. Né? Os inversores, eles ficam instalados abaixo dos módulos, né, normalmente posicionados na própria estrutura dos módulos. Tá bom? Então, aqui você também economiza em obra civil, porque você não precisa fazer um abrigo de alvenaria para o seu inversor. Tá? Em alguns casos, a topologia centralizada, algumas usinas utilizam essa casa de inversores. Né? Então, essa aqui é uma outra vantagem que você tem para a topologia descentralizada. Tá? Então, lembrando que descentralizado, maior quantidade de cabos de corrente alternada. Tá certo, gente? Beleza, então aqui eu já mostrei os dois cenários que eu vou ter para o meu estudo, tá? Mas para eu apresentar para vocês valores de economia, né, eu tenho que fazer um estudo, eu preciso desenvolver esse estudo comparativo. Então, para isso eu preciso de valores numéricos, tá? Eu preciso de selecionar o meu inversor, selecionar os meus módulos, né, qual a potência, e a gente fez isso. Então, para esse estudo comparativo, a gente pegou uma usina aqui bem simples, tá? Então, não é uma potência muito alta, a gente está falando de 407 kW-pico. Para quem trabalha só com instalação residencial, talvez pareça muito grande, né? A gente já encontra facilmente usinas de mais de 1 mega, tá? Então, esse valor aí é até razoável, tá bom? 407 kW-picos para módulos de 330, a gente está falando aí um pouquinho mais de 1.200 módulos, tá bom, gente? Então, é sim um valor até considerável. Então, a gente tem 19 módulos por string e 5 strings por inversor, tá? Totalizando aí 13 inversores Fronius Eco 27, que tem uma potência de saída de 351 kW de potência, tá bom? Para quem tiver curiosidade, quiser replicar essa configuração aqui, gente,
tem o nosso Solar Configurator. A gente fez a seleção desses valores aqui através dele. Então, o Solar Configurator, a gente já fez o webinar aqui, tem vídeo no nosso canal do YouTube, tá? Que mostram como vocês podem utilizar essa ferramenta, tá certo? E através dele que a gente fez esse dimensionamento, tá? O dimensionamento dos arranjos, tá bom, gente? Ele não dá um dimensionamento elétrico completo. Para a gente dimensionar os cabos, que é onde a gente está avaliando os custos, a gente precisa de uma base normativa para isso. E a gente recorreu às normas da ABNT. Tá? A primeira delas, e mais nova, né? A norma de instalações fotovoltaicas, a ABNT NBR 16690. Tá? A primeira delas, mais nova, aí, acabou de sair do forno, né? E essa aqui vai cobrir todos os aspectos de uma instalação fotovoltaica. Tá? E mais referente aos cabos, a gente pegou a ABNT NBR 16612, é a norma de requisitos de desempenho de cabos para aplicações fotovoltaicas. Tá? Lembrando que os cabos para aplicação fotovoltaica são muito diferentes dos cabos de utilização comum, né, que a gente utiliza em residências, em indústrias. Tá bom? Então, existe uma norma específica para ela. No nosso webinar com a Prismian, o Igor lá da Prismian abordou isso muito bem. Tá? Então, também podem ir lá no nosso canal do YouTube que está disponível o webinar para consulta. Tá? E o dimensionamento geral, né, que a gente sempre recorre, o pessoal que vem daí do ramo de elétrica mesmo, né, já deve conhecer muito bem, que é a NBR 5410, que é a norma de instalações de baixa tensão. Tá bom? Então, através dessas três normas aqui, a gente consegue definir qual que é o cabo que a gente vai utilizar. Certo? Só que para a gente ter um valor monetário, né, de investimento nesse, em cabos, a gente precisa também ter as metragens. Né? E a gente fez um sketch, né, a gente fez um rascunho de uma instalação simples, né, com essa configuração. Então, aqui os trechos em amarelo que vocês veem aí na tela são as metragens, né, são o encaminhamento dos cabos. Certo? E essas metragens foram utilizadas para ambas as configurações, tá certo? Então, beleza, gente. Então, a gente já tem as nossas normas, tem as nossas distâncias, tem a configuração da nossa usina, e o que, que falta? Dimensionar o cabo, né? Então, a norma 5410, na verdade, eu passei todos os parâmetros elétricos, né, no slide anterior. Só que existem outros parâmetros que são os do ambiente que vão afetar diretamente o meu dimensionamento. Então, a NBR 5410 vai nos dar os fatores de correção. Então, fator de correção para a temperatura ambiente, fator de agrupamento dos meus circuitos, e assim esses fatores vão ser multiplicados à minha capacidade de corrente para eu realmente ter a bitola correta do meu cabo. Tá? Então, os parâmetros foram 40 graus Celsius de temperatura ambiente, né? Só para vocês referenciarem nesse estudo, caso vocês queiram replicar depois, né? Fator de agrupamento, baseado naquele meu layout, né, de usina, agrupamento para 7 circuitos em feixe e o lado CA vai ser disposto em trifólio, né? Uma configuração aí bem comum, né? Trifólio, aquele arranjo que as três fases estão em formato de triângulo, tá certo? Então, com isso, eu chego na minha capacidade de corrente, certo? Beleza. A 16612 também vai nos fornecer, basicamente, os parâmetros ambientes também, tá? Então, método de instalação para a parte de corrente contínua, porque a 5410 não traz, né, método de instalação para corrente contínua. Então, ele vai ser instalado ao ar livre e são cabos unipolares justapostos, né? Então, a fase positiva e negativa, uma encostada na outra, certo? Essa norma, gente, ela traz um conceito de cabo muito diferente dos cabos tradicionais. É uma norma para um cabo especial. É um cabo bem diferente do que é aplicado residencialmente, tá? Para a instalação elétrica convencional. Então, essa norma, ela traz uma faixa de temperatura de operação diferente do cabeamento tradicional de instalações elétricas. Tá? Então, ela traz ainda o valor de 90 graus, né, de operação em regime permanente, né, que é o tradicional para cabos de isolamento termofixo, né? Mas ela traz ainda, como esse cabo ele é para instalações fotovoltaicas, ele traz também uma temperatura mais elevada de operação, que é de 120 graus. Tá? Porque é um cabo mais resistente, ele vai estar exposto ao ar livre, ele tem uma isolação diferente, uma cobertura diferente e um condutor diferente também, né? Como alguns de vocês assistiram, né, o webinar da Prismian sobre isso. Só que nesse caso, a gente permaneceu no regime permanente de 90 graus no condutor. E assim, ele vai me dar a capacidade de corrente do meu cabo de corrente contínua também. Tá certo? Se vocês forem utilizar
Essa norma, para capacidade de corrente com condutor a 120 graus Celsius, ele utiliza uma temperatura ambiente maior, tá bom? Por isso que a gente utilizou a de 90, porque a nossa temperatura ambiente era de 40 graus, tá bom? Beleza, então aqui a gente já tem tudo definido, né? Tem metragens dos cabos, tem as bitolas dos cabos, né, que a gente calculou a capacidade de corrente, e com isso a gente chega nos nossos resultados. Tá? Lembrando, gente, que a gente tem que respeitar os critérios de dimensionamento da 5410, né? A bitola mínima, capacidade de corrente, né, curto-circuito, queda de tensão, principalmente, para a gente ter um sistema totalmente válido. Tá? Para aquela primeira, para aquele layout que eu mostrei para vocês, que é o caso original, a gente chegou nesses resultados aqui. A gente teve que, para a topologia centralizada, que utiliza mais cabos de corrente contínua, naquele trecho intermediário, né, de conexão, uma bitola de 25 milímetros quadrados. E para o caso descentralizado, onde eu utilizo mais cabos de corrente alternado, naquele trecho intermediário, né, 16 milímetros quadrados de seção. Tá? E para o caso original, a distância média, né, dos circuitos era de 45 metros. Isso somente para a gente ver os custos, né, atrelados ao meu cabeamento. Tá? Lembrando, gente, algumas premissas também tiveram que ser adotadas para a gente desenvolver esse estudo. Então, por exemplo, os cabos, que são os componentes que são comuns em ambas as topologias, a gente não considerou. Tá? Como, por exemplo, os cabos que fazem a interconexão das strings, a gente não considerou isso, porque em ambos os casos vão estar presentes, né? E o cabo que sai até o transformador, né? Do painel CA até o transformador, a gente também não considerou, porque ele está presente em ambos os cenários, certo? Então, aqui a gente realmente está avaliando esse trecho intermediário, tá? Com o desenvolvimento do nosso cálculo, a gente colocou a referência de custo para o Fronius Eco de topologia descentralizada, tá? A gente colocou a referência aqui no 100%, só para a gente ver a porcentagem de diferença entre os custos, né, de cabeamento para ambas as topologias, tá? E o Fronius Eco centralizado, que utiliza cabos de bitola maior e cabos de corrente contínua, ficou mais caro. Ele ficou 4% mais caro do que o estudo de referência, tá? E a gente quis ir um pouquinho adiante e comparou com um inversor que não tem essa tecnologia de string box integrada, um inversor que não é da Fronius, de maneira descentralizada também. E a gente chegou num espetacular valor de 29% mais caro. Então, é quase 30% mais caro em cabeamento em string box que você teria numa topologia descentralizada com inversor que não é da Fronius. Tá? Então, quando a gente fala que a seleção do inversor realmente tem um impacto muito grande nos custos do Balance of System, né, do BOS, é por conta realmente disso aqui, tá bom? Isso aqui para o caso original, tá bom, gente? De 45 metros de distância média da string box ou do inversor até o painel CA, tá certo? Beleza, então e se a gente avaliar numa distância maior, né? Porque a gente normalmente tem essa liberdade, usinas maiores têm uma área disponível maior, né? E se a gente falar para fazer esse estudo, né, para 80 metros, né? Aí o caso vai se inverter. Eu ainda não entro numa parte onde a minha queda de tensão é muito acentuada a ponto de alterar a bitola do cabo. Então, os 80 metros ainda permanece na mesma queda de tensão, sem mudar a bitola dos meus cabos. Então, eu ainda permaneço com 25 milímetros quadrados de corrente contínua e 16 milímetros quadrados para corrente alternada. Tá bom? Para os 80 metros, aqui a situação se inverte, né? O caso referência ainda é o descentralizado e o centralizado ficou 9% mais barato em custos de cabeamento e string box. Tá? E para o descentralizado que não é Fronius? Aqui deu uma reduzida, né? Só que ainda está 16% mais caro. Então, ainda fica um preço acima, que você está utilizando componentes a mais na sua instalação. Tá? Então, você vê que os casos aqui do centralizado e descentralizado se inverteram, né? Isso por conta de alguns fatores que vão diferenciar, né? Que vão influenciar nesse dimensionamento dos custos, né? O primeiro deles é referente às distâncias, né? Que a gente, quanto maior a distância, mais cabo, mais comprimento de cabo a gente está utilizando. Componentes adicionais, que a gente viu que é a string box, certo? E tudo isso por conta da flexibilidade que você vai ter com o seu inversor. Então, com o tipo de cabeamento que você vai utilizar, isso vai permitir você utilizar cabos que sejam mais baratos ou bitolas menores, certo?
baseado somente na topologia do sistema que você selecionar. Tá? Então, nesse gráfico aqui, à direita, vocês veem os custos absolutos que a gente obteve do estudo. Tá? Isso variando desde 10 metros de distância média até 100 metros de distância média entre os módulos, né, e o painel CA. Okay? Então, você vê que o Fronius, o inversor que não é Fronius, de maneira descentralizada, é essa linha preta, que ela sempre está mais cara que os outros, né? Porque aqui você está instalando ele de uma maneira que utiliza mais cabos de corrente alternada, então você utiliza a maior quantidade de cabos, tá? E você ainda está empregando um componente a mais, que é a string box, ok? O Fronius descentralizado, Fronius Eco descentralizado, é a linha vermelha. Você vê que ela fica, ela é mais barata, é uma solução mais barata, até um ponto em que se inverte com o Fronius centralizado. E a partir daí o Fronius centralizado fica mais barato. Tá bom? Esse ponto aqui, a gente calculou, deu exatamente 57 metros. Então, nesse ponto de 57 metros, a topologia de instalação centralizada e descentralizada com o inversor Fronius Eco tem o mesmo custo de cabeamento em string box. Então, aí tanto faz instalar um ou outro, tá bom? Só que na parte descentralizada, aqui a gente utiliza a maior quantidade de cabos CA, com cabo de bitola menor, e não utiliza string box, certo? E para acima de 53 metros, o centralizado sai mais barato, porque a gente utiliza a menor quantidade de cabos, né? Então, aí o que pesa mais é realmente o cobre, né, do cabo, né? Todos os cabos aí são de cobre, esse estudo. Então, cobre é caro, é uma commodity, então o que vai mais influenciar aqui é a quantidade de cabos, mesmo tendo empregado ainda string box, no caso, centralizado. Tá bom, gente? Então, aqui, o que a gente queria passar para vocês era essa visão aqui desse estudo, é mais um insight para vocês terem quando fizerem os projetos das suas instalações, tá? Para vocês avaliarem realmente todos os aspectos e também avaliarem se o inversor que vocês estão selecionando permitem vocês trabalharem nessas topologias, tá bom? Eu tenho mais um quiz aqui para a gente fechar essa parte do estudo, tá? Eu vou colocar na tela para vocês agora, certo? Então, essa aqui é a pergunta, né? O que influencia os menores custos na topologia descentralizada? Tá? Opção A, quantidade de string box externas. Opção B, comprimento dos cabos elétricos. Opção C, queda de tensão. Opção D, tensão dos cabos. Isso para descentralizada, tá bom, gente? E a mais barata. Enquanto isso, o pessoal está respondendo, eu vou dar uma olhada nas perguntas. Pode falar, Vitor. Opa, tá me ouvindo? Eu estava até preocupado que o meu microfone, no primeiro quiz, ele não estava funcionando direito. Não, estou ouvindo bem. Pode falar. Não, só para avisar aqui que a gente já está com a lista do sorteio do Smart Meter de hoje aqui. Ah, tá? Bem lembrado. Que mandou no chat aí, já estamos com a lista aqui, quentíssima a lista, para mais um ganhador de Smart Meter, hein? Oh, bem lembrado. Então, hoje a gente tem um kit Fronius, né? Um Smart Meter. Exatamente. Hoje é um kit Fronius e um Smart Meter. Perfeito. Então, pessoal aí... O prêmio padrão já da semana, já, né? O kit Fronius, o Smart Meter. Semana passada a gente teve um adicional, né? Que foi o livro, né? Verdade. E para essa semana, o kit Fronius e Smart Meter, mas aguardem aí que para esse mês a gente tem algumas novidades aí de premiação também, tá? Muito bom. Lembrando, gente, que para ser sorteado, né? Para ser válido o seu nome no sorteio, tem que ter alguns requisitos que devem ser cumpridos. Por isso eu falei para vocês seguirem, né, o nosso Instagram, porque lá é postado realmente todos os requisitos para o sorteio, tá bom? E tem que permanecer até o final do webinar para estar concorrendo, tá certo? Então vamos lá. Acho que o pessoal eu estou vendo aqui ao vivo, né, as respostas do pessoal, mas acho que está tendo uma confusão aí. Acho que falar de centralizado, descentralizado acaba sendo um pouco confuso para depois lembrar qual é qual, né? Qual a gente consome mais cabo do que outra. Ô, Thiago. Oi, pode falar, Ariel. Até aproveitando aqui, então, enquanto o pessoal termina de votar,
Tem uma pergunta aqui do William Ferreira, que ele pergunta o seguinte: no estudo foi levado em conta a parte civil para abrigar os inversores na topologia centralizada? Então, nesse estudo, é o William, né? William, a parte civil Isso mesmo. não foi considerada, porque nesse custo, o que foi levado em conta foi realmente só cabo e string box, tá certo? Você pode colocar aí o custo civil a mais para a situação centralizada, né? Onde todos os inversores estão no skid, mas para esse estudo em questão, não. Porque você também pode ter obra civil quando instalado de maneira descentralizada. Existem algumas usinas que utilizam essa abordagem, né? Mesmo os inversores sendo instalados próximos dos módulos, ainda algumas usinas têm esse abrigo individual, tá? Mas nessa questão a gente só avaliou o custo de cabo e string box, certo? Legal, Thiago. Obrigado aí pela resposta. Nada. Foi de auxílio aí para o pessoal, né? Perfeito. Então, beleza. A gente vou fechar aqui a votação. Acho que o pessoal se confundiu um pouquinho aqui. Vou até mostrar para vocês aqui. Então, 62% respondeu comprimento dos cabos elétricos, tá? A pergunta foi o que influencia os menores custos da topologia descentralizada. Então, a topologia descentralizada, ela é mais barata até 53 metros, tá? A gente está utilizando menos cabos para ambas as topologias, até 57 metros, né? Só que lembrando que quantidade de o comprimento dos cabos elétricos não é só essa distância média, tem que levar em consideração o tipo de cabo que a gente está utilizando, tá? Isso também vai de encontro com a seção, né? A opção D, que 21% respondeu seção do cabo elétrico. As duas elas estão interligadas. Por quê? Comprimento do cabo elétrico tem que levar em consideração todos os cabos que a gente está utilizando. Então, para a situação descentralizada, a gente está utilizando mais cabos de corrente alternada, porque é a saída do inversor, né? Se o inversor está próximo do módulo, a saída dele vai até o painel, que é o maior comprimento, vai ser cabo de corrente alternada. Se é corrente alternada e o inversor é trifásico, eu tenho três fases, mais o neutro e mais o terra saindo do inversor. Então, eu tenho cinco cabos, tá? Então, o comprimento, na realidade, é maior para a situação descentralizada. E a seção do cabo é menor, só que ela não contribui para isso, para a redução dos custos. Por quê? Ela vai ser muito equivalente à outra topologia, que é a centralizada. Se a gente pega a bitola para o nosso estudo, né? A bitola do descentralizado foi 16 milímetros quadrados e a do centralizado 25 milímetros quadrados, tá? Na topologia centralizada, a gente está conduzindo cabos de corrente contínua até próximo do ponto de distribuição, né, que o meu inversor está no skid, onde todos os inversores estão posicionados, né? Só que eu tenho três cabos, tenho uma fase, eu tenho um positivo, um negativo e um terra, tá? Então, eu tenho três cabos de 25 milímetros. Na outra situação, eu tenho cinco cabos de 16 milímetros. Se a gente for avaliar uma bitola equivalente, né, e uma bitola fictícia, ambas estariam muito próximas, tá? Então, ambas seriam muito próximas, porque eu estou falando de 3 vezes 25 milímetros quadrados e 5 vezes 16. Então, essas duas opções, elas não estão justificando ainda esse custo, essa diminuição no custo da topologia descentralizada. O que vai influenciar muito é ter o menor custo na topologia descentralizada é exatamente a não ter a string box externa, que é um custo elevado também para a quantidade de inversores que a gente está trabalhando. A gente está trabalhando com três inversores, né? Então, por isso, a topologia descentralizada ficou mais barata até esse ponto, né? Depois daí, como o número de string box não varia conforme o comprimento da minha usina, ela não vai influenciar, e aí sim entra em questão a questão do comprimento dos cabos elétricos. Tá bom, gente? Espero que tenha ficado claro aí para vocês essa explicação, tá certo? Mas beleza, então aqui a gente fecha o nosso estudo, tá? Então esses foram os resultados. Basicamente para vocês realmente replicarem nos seus próximos projetos, né? Ter em mente que é possível fazer isso com inversor eco. Então esse aqui foi o caso do estudo, né? A gente utilizou o inversor Fourier eco, que hoje é inversor com
melhor custo-benefício do portfólio da Fronius. Se a gente for avaliar reais por quilowatt, esse aqui é o melhor, é o top 1 aí em custo-benefício. Tá bom? Está disponível em 25 e 27 kW e pode trabalhar em ambas essas topologias, né? Centralizada e descentralizada, como a gente explorou nesse estudo. Eu acho que vocês estão vendo. Pronto, acho que agora foi, né? Perfeito. Bom, então, como eu estava dizendo, a gente pode trabalhar em ambas as topologias, tá bom, gente? É muito voltado para instalações comerciais e industriais, né? Residencialmente, a gente não utiliza esse inversor, é muito difícil. E por que a gente pode utilizar uma topologia centralizada e descentralizada? Por conta da string box integrada a esse inversor. Tá? Vou mostrar para vocês no próximo slide. A gente abordou todos esses tópicos aqui nos webinars, dessas 11 semanas de webinars que a gente teve, né? Então, Dynamic Peak Manager, ventilação ativa e grau de proteção em T66, né? E o oversizing. Então, isso aqui são características que vão melhorar no nosso OPEX. Então, lembra lá que eu falei que o TCO é o CAPEX mais o OPEX? Então, a nossa outra vertente de economia está relacionada a essas características aqui do inversor. E numa próxima sessão de webinar aí a gente pode explorar esses quesitos aí, tá bom, gente? Então, o grande responsável aqui pela economia e uma das topologias é a string box integrada. Então, vocês podem ver na imagem, né? Todos os inversores eco, eles acompanham internamente um DPS, o porta-fusível e a chave seccionadora, né? A chave seccionadora está presente em todos os inversores. Então, isso já configura o seu sistema de proteção de corrente contínua, tá certo? Para o nosso estudo, a gente utilizou 5 strings, né? Então, é realmente compatível com esse inversor sem a necessidade de um outro acessório, tá? De fábrica, esse porta-fusível acompanha só uma barra de continuidade, tá? Então, você tem que adquirir o fusível em si, adequado para sua instalação, para colocar, para substituir dentro do porta-fusível. Tá? E aí sim, você já configura a sua string box interna do seu inversor, certo? Beleza, gente. Então, para finalizar, eu só trago aqui mais uns exemplos de instalação mesmo, para ficar um pouco mais claros as instalações, né? A gente pensa que o inversor eco, né, por ser 27 kW, ele não pode ser aplicado a instalações maiores, mas a gente tem casos aí, tanto no Brasil como fora, de instalações grandes com inversor Fronius eco. Tá? Então, a gente tem essa instalação no Ceará, aí, instalação de 1 mega, né, como eu falei, existem instalações maiores ainda, mais que o dobro do que a gente fez o estudo aqui. Tá? Então, foram 34 inversores eco, né, instalados em rooftop. Infelizmente, esse tipo de instalação, a gente não tem a flexibilidade que esse inversor traz para a gente. Tá? Porque aqui a gente fica restrito, a gente fica limitado ao tamanho do telhado. Então, nesse caso, a gente não conseguiria trabalhar muito bem numa topologia descentralizada. Então, por isso, todos os inversores estão instalados na parede aqui, né? Como se fosse o skid da instalação. Né? Então, todos estão instalados aqui centralizados. Tá bom? Então, essa aqui é uma instalação de 1 mega e mais uma outra que eu quero trazer aí, é um pouquinho maior só, uma instalação na Ucrânia, né? O pessoal já deve ter visto o vídeo, aí está disponível no YouTube. Instalação de 50 mega só com inversor Fronius Eco também. Então, foram 1.923 inversores, né? Nessa questão, né, uma instalação desse tamanho, desse porte, aí a gente já muda totalmente, né, a abordagem de topologias, né? Acaba sendo mais por seccionamentos, né, que a gente acaba fazendo a instalação, né? Então aqui entra um outro estudo, mas é legal para vocês saberem que sim, é possível fazer instalações, né, de grande porte com inversores de 27 kW, tá certo? Então, para fechar aqui, gente, só para entrelaçar todos os conceitos que a gente apresentou hoje, né? Então, se a gente tem menores custos, a gente pode ter maiores rendimentos, né? Menor custo porque a gente tem um inversor que é otimizado já para ter esse custo menor, né? Tem um baixo custo de manutenção, então tanto do lado do CAPEX como do OPEX a gente consegue ter reduções. É um equipamento de alta confiabilidade, né, com uma taxa de retorno realmente muito baixa, e permite a gente ter os menores custos de propriedade. Tá? A gente consegue ter maior rendimento, que é um inversor compacto, leve, ele é muito otimizado para desclassificação por temperatura, né? Foi um webinar que a gente fez lá na primeira semana, né, sobre ventilação ativa, né? Então, é um sistema que o inversor incorpora que traz rendimentos maiores, traz
um tempo de vida útil maior também, que ajuda também a reduzir o seu custo de manutenção. Tá? Então, uma solução flexível, como o Fronius Air, que eu mostrei para vocês, a gente pode trabalhar em duas topologias, já tem integrado um sistema de monitoramento, né, gratuito, e a Fronius como um todo fornece um sistema de serviço, né, muito mais eficiente de assistência técnica em campo, através do programa ETSP. A gente tem uma equipe muito completa de suporte técnico, né? Então tudo isso contribui para você ter na sua usina o atendimento correto, o atendimento mais eficiente e conseguir ter os maiores rendimentos possíveis. Beleza, gente? Então eu finalizo por aqui, tá? Eu deixo aqui o contato, nossos contatos do marketing, né? marketing.br@fronius.com. Vocês podem mandar sugestões de webinar para lá. Sigam a gente no Instagram, que as lives, os temas das lives também são voltados por vocês. Então a gente posta no Stories para vocês selecionarem qual tema que vai ser da próxima live. Então provavelmente essa semana a gente coloca lá também a votação. Então vocês sigam a gente que lá vai estar disponível para a votação, a escolha do tema da live, certo? Todos os nossos webinars ficam salvos no canal do YouTube, tá? Então tem o QR Code aí para acessar, mas o canal chama Fronius Solar. Tá, e tem a playlist que chama Fronius Brasil, que são todos os nossos webinars. Esse aqui é um canal do YouTube global, tá bom, gente? E, por fim, o contato do suporte técnico. Então, o pessoal aí trabalha no atendimento, o e-mail mudou, é suporte.solar@fronius.com, em horário comercial, de segunda a quinta, das 8h30 às 17h30, e de sexta-feira, das 8h30 às 16h30, beleza? Pessoal, eu vou colocar na tela de vocês agora uma votação só para avaliar o webinar, se ele foi relevante ou não para vocês, tá certo? Então, vocês podem fazer a votação aí enquanto a gente traz algumas dúvidas, se o pessoal quiser comentar aí algumas dúvidas que foram recorrentes, enquanto eu também olho aqui o espaço do chat, tá certo? Então, o pessoal participou bastante aqui, né? Tem algumas perguntas bem relevantes. Algumas já foram respondidas, né, ao longo da apresentação, então creio que muita coisa já foi abordada. Tá? O pessoal votando aí já, o pessoal realmente teve um feedback bom. Até interessante, pessoal, eu agradeço muito a presença de vocês, que todas as avaliações têm sido bem, bem boas, né? Mesmo a gente já chegando aí em 11 semanas de webinar, o pessoal tem participado muito, tem acompanhado, né? Então, o incentivo também de ganhar um smart meter, né? Mas a gente sempre vê as mesmas caras aí presentes, né? Então, isso que é muito legal, beleza? Oi, pode falar, Vitor. Opa, só fazer um comentário aqui. O pessoal tá falando aqui no chat, aqui, principalmente da instalação aí da Ucrânia, né? Que acaba impressionando, né, pelo porte. E o pessoal está elogiando, né, o tema, porque é justamente uma questão que quando você senta para montar o projeto, né, são muitos detalhes que você tem que pensar e muitas possibilidades, né? Então, a nossa função aqui é justamente mostrar para vocês o que dá para ser feito, né, com os nossos inversores, quais funções estão integradas nos inversores que podem ajudar a vocês a resolver o problema aí de um projeto e até deixar o projeto mais barato, né? Você diminuir o custo do projeto, né? Mas, obviamente, né, que por mais que a gente coloque todas essas informações para vocês, na hora de montar o projeto, tudo vai depender de vocês, né? Então, a gente faz essas simulações aqui da distância de cabeamento e tudo mais, só que se na hora que você estiver montando o projeto, você chegar lá e espalhar os módulos da sua usina de forma aleatória, sem ter essa noção de distância, por onde os cabos vão passar e tudo mais, às vezes aquele custo que você estava imaginando já não vai mais ser o custo final aí do seu projeto. Então, tem que tomar bastante cuidado com vários detalhes aí mesmo. A gente sabe da dificuldade de todos,
A nossa função aqui é mostrar para vocês as possibilidades, né? Exatamente. A gente pode mostrar que está tudo realmente interligado, né? Você adquire um módulo, você vai ter uma quantidade diferente de módulos no final, que, enfim, tudo está interligado e vai afetar no final o curso que você tem no final do seu projeto, né? Então, a gente só quer trazer para vocês, pessoal, as opções que a Fronius tem disponível, né, para vocês montarem o projeto e também mostrar maneiras, né, te dar ideias de como gerar mais economia e como trazer mais rendimentos financeiros para o seu projeto também. Tá? Então, a gente só traz aí ideias, na verdade. A gente traz estudos aí comparativos, mas no final, a gente só quer contribuir para a sua instalação. Beleza? Eu vou encerrar aqui a votação, pessoal. A gente já está em quase 4 minutos com a votação aberta. Então, a avaliação do pessoal foi muito boa. Tá? Então, aqui 75% aí deu nota 5. Agradeço a todo mundo que participou. E eu acho que alguém já pode ir para o sorteio, né, Vitor? Para não estender tanto o horário aqui, já deu 14h30 ou Vamos 16h30, né? lá. Então, Vamos para o vou sorteio, sim. Eu passar. já tô com a lista aqui. Queria também deixar um aviso aí para o pessoal que na semana que vem a gente vai manter a mesma estrutura dessa semana, né? Dois webinários, um na quarta-feira e outro na quinta-feira. Peraí, deixa eu só pegar minha tela aqui para vocês. Legal, estão vendo minha tela aí? Estão vendo, Thiago? Ainda não apareceu. Agora foi. Foi? Beleza, não, perfeito. Então, pessoal, seguinte, né? A gente vai fazer um webinar na quarta-feira que vem e outro na sexta-feira. E na quinta-feira tem a live agora do Instagram também. A enquete com o tema para vocês votarem deve ir para o ar, acho que na quarta-feira, terça ou quarta-feira, a enquete já deve estar no ar lá para vocês votarem. Então, peço que vocês sigam a gente lá no Instagram. E assim, né, desde o começo, desde o começo de tudo, né, que a gente entrou em isolamento, quarentena e tal, e todo mundo começou a ba passar bastante conteúdo online, né? Desde o começo, o nosso público aqui tem crescido bastante mesmo, tá? Então, a gente primeiro quer agradecer muito a vocês aí, a todo mundo que participa. A gente quer cada vez mais melhorar, trazer mais informação, trazer mais parceiros, fazer sorteios aí com equipamentos. Então, para esse mês aí, esperem mais algumas surpresas. E assim, né, como o público tem aumentado bastante, a gente tem recebido muitas dúvidas que são recorrentes de até coisas de conteúdos que a gente já fez aqui. Só que tem algumas que são bem pertinentes, né? Então, a gente está sorteando o Smart Meter, mas toda semana, todo webinar, ontem na live também a gente recebeu dúvidas sobre isso, dúvidas sobre o Solar Web. Então, assim, na semana que vem a gente vai fazer o webinar na quarta-feira sobre o Smart Meter. Então, para tirar mesmo mais dúvidas de quem é novo aí, de quem está começando agora também, acho que vai ser bastante importante. Muita gente ganhou esses dias aí, depois perguntou para a gente, ah, como é que usa, como é que faz, tal. E na sexta-feira a gente vai falar de análise gráfica do SolarWeb também. Então é muito bom, até para quem já tem as usinas instaladas, né? Para que você possa entender como retirar algumas análises lá do SolarWeb que podem ajudar vocês aí na hora de ofertar algum tipo de serviço. Então vai ser bem bacana. Eu peço encarecidamente aí que vocês ajudem a divulgar esses conteúdos, para que outras pessoas possam participar. A gente está crescendo cada vez mais e isso é muito bom, porque a Fronius cresce, ajuda o mercado a crescer e é isso que a gente quer. A gente quer ajudar vocês o máximo possível, incentivar mesmo, que a gente sabe do potencial que o solar tem aqui no Brasil, tá? Pessoal, então vamos lá, vamos para o nosso sorteio. Essa aqui é a nossa lista, eu vou passar para vocês aqui para vocês darem uma olhadinha, tá? Então deem uma olhadinha aí se vocês acham o nome de vocês. Obviamente, né, que para o nome de vocês estar aqui, a gente tem que ter seguido as regras, tá? Então aqui é só o nome de quem assistiu os dois webinars dessa semana e assistiu até o final. Então, a gente vai fazer o sorteio agora e a pessoa tem que estar online, tá? A
pessoa tem que estar online. Semana passada vocês viram que a gente sorteou o Smart Meter, sorteou o livro e foi difícil achar uma pessoa online, hein? Muita gente saiu antes do final da live aí, do webinar. Vamos lá, então vamos sortear primeiro o kit Fronius, tá? Então vamos lá. Primeiro o kitzinho Fronius, vamos ver quem vai ser o ganhador dessa semana. A gente agradece a todo mundo que tem participado aí, recorrente. Carlos Ribeiro, pessoal aí da Fronius, Ariel, Thiago, Daniel, me ajudem aí se o Carlos está online. Vamos ver se ele está online. Carlos Ribeiro. Carlos Ribeiro. Carlos Ribeiro. Não está online. Não está online? Então, tem três Carlos aqui, nenhum é o Ribeiro. Nenhum é o Ribeiro. Então, pessoal, vamos mais uma vez fazer o sorteio. Então, vamos lá. Vamos ver. Lembrando que é o kitzinho Fronius. Vamos lá, kit Fronius, quem vai ser o ganhador? Erasmo, Erasmo de Amorim. Erasmo, se estiver online, já manda uma mensagem no chat aí pra gente. Não tá online também, vamos não. Ver. E o Erasmo... Não tá online? Saiu no meio, né? Ele até comentou no chat, mas saiu. É, então... Não prestou atenção aí no final que a gente falou que tinha que ficar até o final, né? Pro sorteio, né? Então, vamos lá, vamos sortear mais um. Tudo bem? Kit Fronius. Lembrando, esse primeiro sorteio é o Kit Fronius. Vamos lá. Frank Alisson Alves Bezerra. Frank, se estiver também online, não já manda. Tá online. Não está online. Caramba, hein, pessoal, tá ficando fácil de ganhar isso aqui, hein? O pessoal não tá querendo ganhar. Vamos lá, mais um. A gente agradece a todo mundo que tem acompanhado desde o começo. Aí a gente sabe que muita gente está presente em todas as sessões. Lisonildo Nogueira. Lisonildo. Isso aí tá online. Por favor, se estiver. Tá online? Opa, tá então, online. Parabéns aí, Lisonildo. Parabéns, você é o ganhador do kit Fronius. Lembrando que a equipe de marketing da Fronius vai entrar em contato com vocês para a gente fazer o envio do kit, tá? Então, vamos lá. Vamos agora para o Smart Meter. Vamos ver quem vai ganhar o Smart Meter. Sorteando mais um nome aí. Muito bom, vamos lá. Então, já temos um ganhador. O próximo ganhador é o Marco Aurélio. Marco Aurélio... Guasti. Tá online? Tá online. Opa, então, Marco Aurélio, tá, você foi o... Parabéns aí, você foi o ganhador do Smart Meter, tá? Muito bom, pessoal. Parabéns aos vencedores. Continuem seguindo a gente aí. A gente vai continuar com sorteios também, com conteúdo bem bacana para vocês, tá bom? Então, muito obrigado a todos. Eu desejo um ótimo final de semana a todos vocês aí, um bom descanso. Fiquem bem, fiquem saudáveis. E, Thiago, deixo com você aí para fazer o encerramento. Valeu! Perfeito, Vitor. Queria também agradecer a todo mundo aí que participou. Realmente é difícil acompanhar todas as sessões, né? A gente está aqui comprometido em trazer bastante informação, né? Esse é um conteúdo, né, bem direto que a gente quis passar, né? Mais um desenvolvimento que a gente aqui da Fronius fez para trazer... insights para vocês desenvolverem seus próprios projetos, né? Então, a gente vai continuar e nas próximas semanas também fazendo os webinários, tá bom, gente? Então, semana que vem, novamente dois webinários, né? Como o Victor falou, falando sobre o SolarWeb, falando sobre o Smart Meter, tá? E na quinta-feira, pessoal, lembrando que tem a live no Instagram, tá? Então, se vocês querem participar também da votação do tema, sigam a gente, olhem os nossos stories lá na Fronius do Brasil, que aí vocês vão nos ajudar também a escolher o tema. Tá certo, gente? Então, agradeço novamente todo mundo, uma boa tarde a todos e até mais.